Fala rapaziada, tô aqui de volta com outro vídeo pra dar uma notícia. O motor do Chevette Supercharge bateu. Brincadeira à parte, pessoal. O que aconteceu? Eu tava no meio dos testes lá do óleo, do water cooler que eu tô fazendo, tô até com o negocinho pendurado aqui. E no meio da estrada andando, do nada o motor começou a fazer barulho, como se quisesse rajar. Começou tchá. A sonoplastia é ótima, né? Mas eu falei, ferrou, vai bater. Aí eu tava fazendo um pouco de força, tava mantendo uma velocidade constante de uns 70 por hora, e numa leve subida, então tava fazendo uma forcinha. E vou fazer muito barulho. Aí quando já fiquei meio preocupado, quando voltou na reta de novo, que eu aliviei um pouco o pé, parou, ficou bem baixinho. Mas eu faço um pouquinho mais de força, volta a ficar pra fora, como se o motor estivesse rajando, né? Rajando. Então. Quando eu olhei a sonda, assim, olha tudo, né? Parece uma coisa errada. Quando eu olhei a sonda começou a acusar uma leitura errada, muito abaixo do que deveria ser, tá? Eu tô dando essa dica até pra, se você tá com um carro com esse problema, pra, antes de você arrancar os cabelos e ficar desesperado, pra você ver esses sinais pra esse baixo com o seu carro. Vou ligar o carro pra vocês darem uma olhada, peraí. Olha aí, 700 RPM. Aqui. Mostra claramente que tem uma coisa errada, né? Entendeu? A sonda é um sensor que lê o oxigênio de escapamento. Ela tá lendo, falando que tem muito oxigênio, tá lendo uma mistura pobre, então tem muito oxigênio no escapamento, mas o carro está perfeito. Então é estranho. Eu comecei até, na hora até a gente pensa, pô, será que tem um cilindro falhando, alguma coisa parecida, mas o carro tá perfeito. Vamos lá na frente que eu vou te mostrar o que que é o susto, tá? Vamos lá. Eu não sei se vou conseguir mostrar para vocês, porque é uma posição meio ruim, o carro já tá ficando sem espaço, né? É como eu tava me zoando, ele tá ficando sem espaço. Mas aqui é o nosso coletor de escape, e tem a junção ali, que é 4x2, e vai juntar em 1, tá? Nessa junção aqui, ó, vou pegar pra vocês verem. Ó. Cara, tem uma junta que botaram ali, cara. Aqui. A junta ali estourou, mano, arrebentou. Então eu ligo o carro, boto a mão aqui por trás aqui dela. Cadê? Minha mão não vai conseguir chegar lá. Ei, tô sem espaço agora. Boto a mão aqui por trás e sinto que começa a soprar um vento sincronizado com o cilindro do motor. Cara, soprando. E quando eu acelero, tá? Quando eu acelero, o barulho fica muito alto. Se estiver perto de uma mureta, uma parede, então dá um eco. Parece que o motor vai quebrar. Então, para resolver isso é fácil, tá? O mais difícil aqui é a mão de obra, que é chato, daqui de montar tudo, né? Mas não é caro a peça, é só uma junta. Eu falei sobre isso já, aconteceu com a Cristine também, com a Cristine estourou o escapamento, o coletor, o escapamento estourou mesmo de podre, e estourou a junta também para fazer o mesmo barulho, né? Eu vou deixar no comentário fixo esse vídeo para vocês verem também como é que faz a solução desse problema. Que é um problema muito simples, mas dá um susto muito grande. Na hora você pensa que o motor tá indo embora, mas é só uma besteirinha. De repente é o caso de vocês aí, de a galera que tá achando que o motor tá batendo, tá rajando, tá alguma coisa parecida. E é só essa besteira aí. Beleza, pessoal? Uma dica rápida só pra mostrar pra vocês. E vambora, até o próximo vídeo. Fui!